atrás! Vamos fugir! Estão vendo? Eu tenho uma refém. Se vocês fugirem, ela vai morrer. Mas se você subir aqui, eu solto ela. O que você tá tramando, hein? Eu nem conheço essa mulher, eu, seu otário! Vamos fugir, Jojo! Esta é uma prova de caráter. Se você deixar esta mulher aqui e fugir, eu vou saber que tipo de homem você é. O meu corpo está muito cansado e eu não vou atrás de vocês. Você estaria desistindo de vingar Speedwagon. Mas se você subir aqui para salvar a vida da garota, então dará uma demonstração de que é um homem verdadeiramente honrado. Sabe, você é o tipo de pessoa que ainda pode me dar muito trabalho no futuro. E é por isso que eu teria que aniquilar você aqui mesmo, com todo o meu poder. Eu vou matar a refém em 5 segundos. Se ela fosse uma paquera minha, até podia pensar no caso. Mas tá enganado, você acha que eu vou lutar por causa de uma sirigaita qualquer? Então eu vou matar esta garota, arrancando a mandíbula dela com a minha própria mão. E depois eu vou continuar fazendo um rasgo pela parte de dentro da garganta até o peito dela. Será que quem se diz o herdeiro do método Ramon tibetano faria uma covardia dessas com uma mulher? Ai, meu Deus, é um dente! Esse monstro arrancou um dente dela! Desgraçado! Ele pretende mesmo matar a garota? Straitsu não tem piedade! Maldito! Água semipada! Você é muito desumano, eu vou acabar com você! Ah, Joseph, você tenta bancar o insensível, mas na verdade é muito passional. Você vai pagar caro por isso! Straitsu! Tome isso! Agora eu já sei como vencer esse seu golpe. Olha, eu não costumo cair duas vezes no mesmo truque. Não adianta nada tentar. Ramon! O quê? Isso é impossível! Fala aí, a essência que você disparou foi refletida pelo meu copo com Ramon. Eu tinha certeza que você ia mirar entre os olhos. Por isso que foi muito fácil interceptar. Eu vou te matar! Vai pedir perdão aos Speedwagon no inferno!